Ó pessoal, eu vou trocar o registro da máquina de lavar, porém eu não tenho registro para fechar um registro geral para que eu possa estancar a água e fazer a troca sem molhar. Eu vou ter que fazer a troca me molhando mesmo, ok? Então bora lá. Abre todas as torneiras e vamos. Pega outro. Fecha. Pronto, fecha. E é isso daí. Já é. Molhei um pouco, mas trocou.